Christmas sway, darkness falls, and we all pray, hoping for the light of day. Down to the river, I have held the devil's hand, felt the weight of my own sin, burdened by the heart of man. Down to the river, down to the river. Taught me how to live, Daddy taught me how to give. Both of them had their own sins. Down to the river, every man has felt the shame. All our blood, it runs the same. Father, hear us as we pray. Chegamos aqui no Arco do Sol, galera. Olha só, os carros estão aqui. Lá atrás tem visão para a serra, o sol deve nascer por aqui. E olha só as formações, olha só. Que tem um baita de um arco. Incrível. Lá tem mais um arco um pouco menor. A Tami já está explorando. Ela está com a bermudinha da Dora Aventureira. Já está explorando aí o lugar. Bonito. E cara, que lugar incrível. Passei o drone aqui no meio. Muito top, galera. Deixa eu mostrar aqui pelo outro lado. Meu chinelinho está lá, Tami. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, passando pelo arco. Bastante passarinho aqui também. Largatinhos. E, cara, muito massa o lugar. E aqui também é gratuito a princípio, tá? Não estão cobrando. Não tá sendo cobrada a entrada. E aqui, deixa eu mostrar, deixa eu vir mais pra cá pra mostrar de frente pra vocês os arcos pegando sol. Deixa eu vir mostrar aqui pra vocês. Ó, aqui também tem outra estrada que dá um bem pelo outro lado. E olha só, galera, que top. Agora sim dá pra ver. Incrível. O que é a natureza, né? Formações aí de milhões de anos. E agora estamos chegando aqui no arco menor. Uma pequena trilha, ó. Tem umas pichações rupestres aqui, ó. Um ser primitivo que não sabia escrever direito. Ah, não, não. Isso aí é contemporâneo. É os animais mesmo que ficam escrevendo nas pedras. Galera, lugarzinho top, tá? Olha só a formação. E aqui deve vir bastante pássaro, olha só que massa. Meu, pensa nas fotos que daqui. Que top. Olha só, galera. Uou, incrível. Uou, que massa. Nossa. Top, top, galera. Where you been, darling? Chasing after God in a wayward car. It's time to get started. I can hear the echoes from where you are. All you got is breaking. It's hard to feel the ground underneath your feet when everybody's taking. You're holding so tight you could hardly breathe. And if all it is currency, just remember how. Set it all free. Life ain't making sense again. Close your eyes and count to
chasing fireflies in your parents' car, just trees and power lines when we were holding hands in the flashing dark. Let's go back there and lie down. Life ain't making sense again. Close your eyes and count to ten. E agora temos para fazer um café, né, galera? Um cafezão. Tá tudo montadinho, né, Tami? Tudo montado, nossa casinha, todo, cadeiras, mesa. É o cafezão, galera. Tá mesita? A mesita? É Ronito. Tudo bom? Esse é o Ronito, Loucos por El Mundo. Que Loucos por El Mundo. Aí, ó. Todo vídeo eu falo deles, galera. Sigam eles lá, pelo amor de Deus. E a Marta tá lá em cima, a cozinheira oficial da turma. Já que a gente não temos comida, a Marta foi promovida cozinheira. Galera, estamos quase sem comida. Já estamos... Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem até o Pix pra vocês enviar dinheiro. Mas não adianta enviar, porque não tem nem mercado. A gente não acha nem mercado, galera. Então, a gente, infelizmente... O problema é o dinheiro, o problema é o mercado, né? É o mercado. Galera, sério, a gente acabou assim. Acabou tudo que é essencial na viagem. Cerveja... Chocolate, não acho, não tem nada. Oi, na verdade, quando acha o mercado, na verdade, nem é mercado, é tipo uma mercearia, né? Cara, não tem nada, né? Que às vezes na prateleira, assim, a prateleira tá vazia, assim, ó. Tem o básico do básico: arroz, feijão. Sabe, né, aquele trigo. Feno que passa aquele filme de faroeste, rolando, passa dentro, assim, também. Carne é só congelada, e geralmente é só frango e linguiça. É, cara. Mas assim, mas é isso aí, mas é massa. Fruto de qualquer forma, não tem. É que as cidades são pequenas, deve, meu, vir pouco representante, né? Então tem muita pouca variedade, a gente viu mercadinhos bem, meu, praticamente sem nada, assim. Eu também tava comentando que como é que esse pessoal que mora na cidade se compra só ali, ou vai pra uma cidade maior fazer uma compra do mês, ou não sei. Mas, cara, é complicado, tá? A situação, a gente tá brincando aqui, claro, mas assim, tem muita pouca opção pra essa turma, tá? E até não sei como é que é o poder de compra deles, porque aqui também não tem empresa, sabe? É bem complicado. Mas, galera, é isso aí. É, precisamos achar um mercadinho, então, pra comprar umas coisinhas, né? Tá acabando tudo lá nós. Não é tudo também, né? Não, é só cerveja e chocolate falta. Cerveja e chocolate e carne. Né, Juan? Cerveja e chocolate? É, até carne pode faltar, cara, mas cerveja é... Cervejita? Podemos comer arroz, macarrão, qualquer coisa, mas cerveja não pode faltar. Até piá avassada comemos, galera, esses dias. É complicado, é a situação. Piá avassada. Tem uns periquitos, mas acho que periquito é complicado, acho que periquito não pode. Vou ter muitos na aqui, cadeia. Né? Tem muitos, ele disse que tem muitos periquitos. Periquito não pode, galera, tô brincando. Vou tomar nosso cafecito com bolacha ruída pelos ratos. E é isso aí, galera. O cafezinho tá quente, né, amor? Tá pelando. E hoje vai ser umas bolachinhas, galera. E daqui a pouco vai rolar um pôr do sol. A cor já tá bem bonita, tá? Mas o sol ainda tá bem alto. Depois vamos dar uma olhadinha lá, bater umas fotos, fazer umas filmagens, mostrar pra vocês esse lugar incrível. Já tomamos aquele café da tarde, galera. E olha só o pôr do sol que tá rolando, né, Tami? Lindo. Já vou mostrar pra vocês, olha só. Incrível, estamos aqui no arco, ó. Que massa. Muito top.
aí, galera, hoje vai rolar uma pizza, noite da pizza. Tô fazendo uma pizza de milho, que é o que tem. O pessoal tá aqui, ó. Daqui a pouco vai rolar uma pipoquinha. Pipoquita, diga. Jenga, né? Uhum. Marta, que é isso, Marta? Esse é para matar as onças. Matar não, só para se enviar. Para ajudar. Para não, segundo o rapaz, tem onça por aqui, né? Ele falou, vocês cuida que tem onça, mas não é tudo certo, vai dormir na nossa barraca, só se ela souber subir escada, daí lascou-se. Aí lascou! E olha só a pizza saindo aqui, ó. Já saiu, na verdade. Olha lá, os dois já estão embuchados, já lá. Hoje acabou. Acabou? Não, e tava boa? Ai, ai, ai. Aqui, galera, murchou. Mostardinha, pimentinha, a Maria aqui, ó, a Maria tradicional. Muito rico, né, Marta? Muito rico. Muito rico. E o guardanapo? De três pessoas. Esse guardanapo é tão grande, gente, que a gente usa ele para limpar a boca, é secar o suor do rosto e depois você sabe fazer o quê. E nem usa o mesmo pedaço. Muito bom. Muito bom. Muito rico. Na verdade, que muito rico, né? Delícia. E bom dia, galera. Bom dia. Dormimos muito bem essa noite, mas fomos rodeados por um bicho estranho. A gente tava dando uma olhada aqui. A gente acordou, na verdade, a gente acordou cedo pra ver o nascer do sol, mas fomos trollados, né? O meu celular falou que ia nascer em um lugar, e nasceu em outro, e atrás de uma pedra. Nem conseguimos ver ele, então. Daí a gente foi dar uma sondada aqui pra ver se a gente via, porque o rapaz que tava aqui ontem falou que nessa região tem onça. Falou que a gente tinha que cuidar com a onça. E... ai, que bonito o sol nasceu já. Olha lá, ó. Tá bem nublado o tempo hoje, mas o sol tá lá. E galera, aqui a gente achou umas pegadas e foi depois que o pessoal saiu do pôr do sol aqui. Claro, tem pegada nossa também, né? Mas olha só, vou mostrar pra vocês. Não, provavelmente não é de onça porque é pequena, né? Mas pode ser de um, não sei se essa região tem lobo-guará. Mas tem várias pegadinhas, ó. Parece uma menor e uma maior. Ó, essa é menor. Essa é um pouco maior. Parece um filhote e uma mãe ou um pai. Mas tem bastante pegadinhas. E lá no carro, embaixo do carro do Juan, também tem pegadinhas. Mas não sabemos. Se você sabe aí o que pode ser, comenta aqui embaixo. E o sol tá lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. O Ricardito tá fazendo o nosso café da manhã. Vamos fazer um pão torradinho, que a gente comprou o pão porque tava pão e tava velho. Aí vamos fazer na frigideira com manteiga. O cafezinho já tá feito também, vamos tomar um café. E hoje, a princípio, a ideia é ir pra Lagoa do Japonês. Vamos ver ainda, porque o tempo tá bem nublado, a gente queria pegar um dia bonito com sol. Mas a ideia é sair daqui hoje, então vamos ver o que a gente vai decidir. O que tu acha que eram as pegadas? Olha, eu, sim, na nossa região existe muito capivara, mas aqui não tem, eu acho, capivara. Eu tô por eliminação. Aí existe dinossauro, mas eles já foram extintos. Galinha é aquelas patinhas dedo mais comprido. Entrou entre onça com filhotito, que veio dar uma olhadinha aqui nos viajantes. Pequena pra ser onça. Não, mas ela é pequenininha, pode ser uma, não sei, algum leopardozinho, um acho gatito. Acho que é mais um lobo-guará, um pode cachorro ser. Do mato, não sei se tem. Não sei, é. Não porque, sei, galera. Porque, galera, aqui em redor não tem casa, então é um não, animal selvagem. É bem longe que tem a casa aqui, que é do guia, que inclusive falou ontem que ia ter onça. Olha aí, onça. Então, assim, é... com manteiga. Ficamos muito preocupados, gente, essa noite. Nossa, a Marta escutou todo barulho, tudo. Galera, o lugar aqui é fantástico, olha só. E agora vamos tomar o café. Bonito aqui, ó. Esse pão aqui, ele era horrível, gente, mas assim, ó. Na frigideira, com a manteiga, ele fica zeradinho. E galera, só vamos tomar nosso cafezinho aqui e vamos pro próximo destino. Então, se você gostou desse vídeo... curta, comenta e compartilha. Só um pouquinho. A gente também vai falar agora do japonês, como eu também comentando pra vocês. Então, vamos conversar com o Juan, por causa do tempo aí também, que tá bem nublado. Mas acho que vai dar boa, acho que vai dar boa. Então, volta aqui no próximo vídeo, já se inscreve no canal, deixa o like. Então, é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo... curta, comenta e compartilha. E não deixe de acompanhar as nossas histórias. Todo dia. Tchum, tchum.